que é espiritual da sua igreja doméstica, hora da misericórdia, hora do terço da misericórdia, 15 horas é a hora da misericórdia, a hora de rezarmos o terço da misericórdia, que Jesus mesmo ensinou a Santa Faustina. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda à paróquia Sagrada Fast Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas e do terço da misericórdia. Tava bom até agora, começa a falar, né? Começa a falar, resolve falhar a vox. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Olha, compartilhe a nossa live de oração. Compartilhe, porque você sabe que nós estamos para lá de censurados. Aí os inimigos odeiam a verdadeira igreja, a igreja católica apostólica romana, e censuram mesmo. Tem medo, né? Censuram também porque tem medo. Tem medo da gente chegar com a verdadeira divina misericórdia nas pessoas, chegar com a verdadeira igreja, a verdadeira palavra de Deus. Porque fosse aí como tanta seita por aí é, e eles não estavam nem aí, mas se incomodam com a gente, porque nós não somos seita, nós somos Igreja Católica Apostólica Romana, a verdadeira, de 2000 anos. Então compartilhe com os seus contatos, seus grupos, suas redes sociais, para que a gente possa então fazer aí, né, justamente chegar mais longe a Divina Misericórdia do Senhor e o conhecimento da verdadeira Divina Misericórdia. Não adianta conhecer a falsa, porque falsa não leva ninguém para lugar nenhum que seja bom, né? Falsa misericórdia só leva a pessoa para o buraco do inferno, não adianta. Tem que conhecer a verdadeira Divina Misericórdia. Para conhecer a Divina Misericórdia verdadeira, não basta conhecer só a Divina Misericórdia, há que se conhecer também a Divina Justiça do Senhor, né? E aí essa muita gente não quer, né? Quando fala de justiça, aí muita gente não quer. E querendo ou não querendo, não adianta, vai todo mundo passar por ela. Não tem como escapar, isso não dá para evitar. Todos seremos julgados, são os novíssimos do homem. No fim, nós temos a certeza que nós vamos morrer, depois seremos julgados, é céu, purgatório ou inferno. Isso aí são os novíssimos do homem, ou seja, as últimas coisas que vão acontecer para cada um de nós. Claro que nos tempos que nós estamos, que são os últimos, são os tempos do Apocalipse, nós aí aguardando Jesus voltar, vários de nós aí vão ficar aí até o final, até a volta de Jesus, para serem levados à sua presença. Então, aí é um pouco diferente, porque nós já estamos no final mesmo do mundo, né? É o fim do mundo. Jesus falou para nós no Evangelho, se não me falha a memória, ontem, que é o fim do mundo. Não é fim dos tempos, não é fim dos tempos, não, é fim do mundo, acabou. Um monte de gente aí vai virar carvão nos três dias de escuridão, chuva de fogo do céu, muita gente morta depois do quarto dia aí, os ímpios e também aí os iníquos serão mortos, gente, pela justiça do Senhor. A ira do Senhor vai cair sobre a terra violentamente e vai acabar com a iniquidade, preparando o terreno para a volta de Jesus. Mas a verdadeira, né? Porque eu desconfio que até isso eles vão falsificar com o anticristo. Não perde isso de, assim, de vista. Não perca, porque isso é um estudo sério que nós fizemos aqui das profecias reconhecidas pela igreja, e só as que são reconhecidas pela Santa Igreja, nada mais, tá? É primeiro o anticristo, a grande tribulação primeiro. Vem o anticristo aparecendo como o novo Cristo Salvador do mundo, não é. Ele é mentira, Jesus já tinha avisado isso. Depois disso, então, vem a besta, a marca da besta. Você não vai aceitar, você vai ser perseguido, a grande perseguição. Aí vem os três dias de escuridão, verdadeiros, quando acabar, a iniquidade desapareceu da terra, só então volta Jesus. Antes disso, vem também São Pedro e São Paulo, depois dos três dias de escuridão, vão determinar quem será o último Papa válido na nossa igreja, Petrus Romanos. Será definido por São Pedro e por São Paulo, que virão do céu especialmente para isso. E aí então, Petrus Romanos nos leva, conduz a igreja aí até Jesus. Mas isso é depois, porque agora nós estamos sem Papa. Nós também cumprindo as profecias reconhecidas pela igreja, estamos num período sem Papa válido. O penúltimo Papa foi o Papa Bento XVI, está no céu. E depois dos três dias de escuridão, nós teremos novamente um Papa válido depois. Aí quem sobrar, verá. Quem viver, verá, né? Como se diz. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Paróquia Sagrada Fast Tours, vamos então iniciar a nossa leitura, a leitura do livro do Diário de Santa Faustina, muito bom, por sinal. Nós estamos acabando o diário já, hein? Passou da metade, ó. Mas eu não leio o diário inteiro, eu leio só
aperitivos, né? Só trechos para você ficar assim, com muita vontade de comprar um livro desse aí, né? E se você já comprou, com muita vontade de ler, né? Porque bonito na estante, né? Fica bonito, olha, grossão, assim, ó, oh, que bonito. Mas se você não ler, não adianta nada, né? Tem que ler. Tem que isso aqui estar no coração, não na prateleira, né? Vamos lá. Santo Faustino está em retiro. Ali as irmãs faziam uma vez por mês retiro, às vezes de poucos dias, às vezes até de uma semana. Aqui, por exemplo, é um retiro de 8 dias. Segundo dia, quando eu estava refletindo sobre o pecado dos anjos e sua imediata punição, perguntei a Jesus por que os anjos foram castigados logo depois do pecado. E ouvi a voz: pelo profundo conhecimento de Deus. Nenhuma pessoa na terra, ainda que seja um grande santo, tem um conhecimento de Deus como tem os anjos. Mas, para mim, miserável, tantas vezes vos demonstrastes misericordioso a Deus e continuais a carregar-me no seio da vossa misericórdia, perdoando-me sempre, desde que vos suplico perdão com o coração contrito. Então, meus irmãos e minhas irmãs, os anjos estavam no céu, vários deles continuam lá, mas tem uma turma, uma patota aí, que resolveu ir na cabeça de Lúcifer. Lúcifer se revoltou quando Deus revelou que seu filho viria ao mundo, se tornaria homem, se faria homem, de nosso Senhor Jesus Cristo, encarnado no seio da Virgem Maria, e que ela, Virgem Maria, seria a rainha do céu, da terra e dos anjos. Aí foi demais para ele. Ele não se aguentou, porque ele era soberbo, continua sendo, o rei da soberba, achava que era ele que ia ser escolhido para ser o bambambam, não foi, juntou um monte de anjos revoltosos lá e resolveram, então, enfrentar a Deus, nem chegaram perto, coitados, dá até dó. Mas nem chegaram perto, foram derrotados por São Miguel Arcanjo e os anjos fiéis a Deus, precipitados no inferno para sempre, e ficam zanzando aí no mundo para perder as almas. Não, para eles não tem perdão. Eles já estavam no céu, eles conheciam o Senhor nosso Deus. Do jeito que nós não conhecemos, Jesus acabou de falar isso aqui. O maior dos santos da terra não conhece a Deus como os anjos conhecem. Então eles não têm desculpa e não têm perdão. O que eles fizeram foi imperdoável. Tem gente que sai em site aí, né? Se Satanás se arrependesse, né? Existe Satanás se arrependesse. Ele simplesmente já é convertido à estupidez dele próprio, à sua soberba, e para piorar, como se não fosse estúpido o suficiente, quando chegar no último dia, no final, ainda vai subir de novo ao céu, tentar enfrentar mais uma vez nosso Deus. Isso dito por Nossa Senhora de La Salette. Não vai conseguir nada, vai ser asfixiado pelo sopro de São Miguel Arcanjo. Sabe disso, sabe das profecias, mas não se aguenta, né? Não se aguenta. A soberba é muito grande. Viu de onde vem a soberba? Do inferno. Aonde vem o orgulho? De onde vem a arrogância? Do inferno. Não de Deus. De Deus vem a humildade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Tanto é que nosso Senhor veio ao mundo, levou uma vida humilde, uma vida simples. Você vê a humildade do Senhor dando exemplo para nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, hoje nos apresentamos diante de vós, Senhor, com o conhecimento da maldade de Satanás e por que ele fez tudo isso. Porque então ele quis enfrentar o Senhor e desde o primeiro momento sempre odiou a nossa mãe, vossa mãe, mãe de Deus e nossa. Senhor, nós pedimos perdão por todos os nossos pecados, porque de verdade nós não sabemos o que nós fazemos. Aí, assim, estimulados pelo demônio, tentados por Satanás e seus demônios, os anjos caídos do céu, nós acabamos pecando contra vós e fazendo o que não devíamos fazer, sendo infiéis a vós, quando devíamos reconhecer o vosso grande, imenso amor por cada um de nós que crê em vós e nos abrigar debaixo dos raios da vossa divina misericórdia, mas ao contrário, quantas e quantas vezes não somos infiéis, quantas e quantas vezes não caímos na conversa de Satanás e pecamos nas grandes coisas, e essas são mais fáceis de ver, Senhor, mas nas pequenas também. Muitas vezes pecamos em coisas que são tão mínimas que aparecem até invisíveis para nós, parecem imperceptíveis. Quando o Senhor tem a bondade e a misericórdia de nos mostrar esses pecados também, vem a vergonha imensa de percebermos que, puxa, quando a gente pensava que tinha visto todas as nossas misérias,
eis que nós somos muito mais miseráveis do que a gente imaginava. Lamentavelmente, a gente precisa se emendar mesmo e nós contamos com a vossa divina misericórdia para isso. Com a vossa divina misericórdia para que a gente entenda os pecados que nós ainda estamos fazendo. A gente entenda aqueles que a gente já sabe que são pecados, mas que a gente teme em pecar, vira e mexe cai na mesma coisa. A gente entenda o que está fazendo errado e ao mesmo tempo entenda, veja como desarmar o demônio nessas horas, porque ele vem com tudo para cima das nossas fraquezas, ele vem para cima de nós nos pontos fracos que nós temos e nos tenta mesmo. Cada um aqui é tentado de formas e maneiras diferentes, dependendo de onde a pessoa tem as brechas nas muralhas para que os demônios entrem. Então nós pedimos, Senhor, que o Senhor nos mostre, pela vossa imensa misericórdia, onde estão esses buracos na muralha que deveria estar aí firme em volta de nós, mas que nós, pelo jeito, não terminamos de construir em vários lugares como a gente pensava antes. E aí pedimos que o Senhor nos ajude a ver e fortificar esses pontos fracos nossos e a ver aqueles outros pontos fracos que a gente nem sabe, nem conhece, mas que estão nos levando a pecar também contra vós. Para piorar, o mundo nos diz tanto que tudo é permitido e tudo convém. A gente sabe que não é, mas está tudo tão relativizado. Muitas vezes a gente nem sabe mesmo que é pecado, não entende que aquilo é pecado. Mostrai a nós, Senhor, porque nós não queremos ofender-vos. Nós hoje nos apresentamos diante de vós com o nosso coração contrito, com a dor de ter pecado contra vós, ter-vos ofendido, vós que não merecestes nem o mínimo pecado, quanto mais os maiores, e mais ainda a dor de estarmos recaindo nos mesmos pecados sempre. Pedimos perdão, Senhor, e queremos confiar totalmente, completamente na vossa misericórdia, na vossa salvação. Queremos confiar em vós totalmente, nos abandonando em vós cegamente, como ensinou Santa Teresinha do Menino Jesus, para que a gente possa, então, levar uma vida de santidade. Não que não vamos ter tribulação, porque a gente sabe que o inferno não vai nos deixar em paz até o último momento, mas que possamos vencer todas as tribulações sem cair no pecado sempre e estarmos diante dos raios da vossa divina misericórdia, devidamente abrigados das forças do mal. Coloque, então, suas intenções de oração diante de nosso Senhor, de nosso Senhor misericordioso. Eu coloco todas as intenções que vocês já colocaram desde o início e vão continuar colocando. Peço ao Senhor que olhe por todos da família Sagrada Face, da família da paróquia Sagrada Face de Tours, cada um de nós, até aqueles que não conseguiram chegar hoje, por algum motivo aí, que tem sempre aí o mal organizando aí batalhas contra nós para que a gente não reze na hora certa. Pedimos então ao Senhor por eles também, por todos que estão doentes, gente que está com câncer, gente aí desenganada pelos médicos, pessoas que já partiram, Senhor, gente que já partiu da nossa família, conhecidos nossos, que provavelmente estão no purgatório, têm grande chance de estarem lá, rezamos por todos eles, pedindo pelas almas do purgatório. Pedimos também, sobre a proteção da vossa divina misericórdia, Senhor, nós pedimos também pelas almas esquecidas no purgatório, que estão lá sofrendo a pena completa, simplesmente porque ninguém se lembra delas. E pedimos que o Senhor nos proteja sobre os raios da vossa divina misericórdia, das forças do mal, e investem contra nós, porque, Senhor, nós estamos em guerra todo dia. Todo dia a batalha espiritual acontece em volta de nós. Todos os dias, e todos os dias levantamos como vossos soldados nesse mundo, dispostos a batalhar com a fé, com a oração, jejum, penitência e boas obras. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. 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 Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. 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 Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. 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 Pela sua dolorosa paixão.
pela sua dolorosa paixão. Pela sua dolorosa paixão. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. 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 Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. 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 Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós confiamos em vós, Jesus. Eu confio em vós, Jesus. Eu confio em vós, Jesus. Nós confiamos em vós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tudo bom, meus irmãos e minhas irmãs? Terminamos, então, o Terço da Misericórdia de hoje. Hoje, às 18 horas, nós temos a celebração das almas do purgatório. Uma vez por mês, passamos o dia inteiro em oração. Estamos rezando a cada meia hora o Terço, né, Mariano, aí contemplando os mistérios dolorosos, justamente nos unindo à paixão do Senhor, oferecendo, então, as almas do purgatório. E às 18 horas teremos, então, a celebração litúrgica das almas, uma vez por mês, na segunda-feira, né? E aí você pode vir aí, compareça para rezar também pelas almas do purgatório da sua família. Aí você vai colocar o nome de todas elas ao longo da celebração e vamos rezar por todas elas. A comunhão espiritual vai ser por elas também. A indulgência plenária vai ser para elas também. O Santo Terço vai ser para elas também. Vai ser, assim, uma celebração especial para as almas, como nós estamos fazendo já nos últimos meses, tá bom? Muito obrigado, então, por estarem conosco. Uma boa e santa tarde a todos vocês. Deus os abençoe e salve Maria Puríssima, paz e bem.
Ó Senhor, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Ficai conosco, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, Senhor.